Grande língua, cara. Isso é coração, coração. E na dia que as mulheres têm a língua grande. Isto é um coração, cara. Quando ele estava para espetar a faca, o porco deu um abanão, espetou a faca na barriga, até a moer o homem. Aqui também é claro. Olha, isto vai cair abaixo. Vamos lá. O ano passado filmei a morte deles, o ano passado. E abri tudo, e havia queimar. Atrás não aguenta. Sim. Abanão, atrás não aguenta. Bom dia. Bom Natal. Obrigada. Três rios, para ver como eu atrasei a minha bexiga, pá. Espera aí, que eu também vou. Força, força. Ah, rio roda. Aqui está para um carro de meia hora. Olha, não é que vai mexer, vai ver se ele cheira bem? Vamos ver se chega. Olha o rastro. Ora bem, é uma fuga impressionante, não é verdade? Furou! Isso! Eu vou fazer quando está a outra. Estava usando a gasolina. Ainda veio o carro mecânico ontem. O carro. E já está a deitar a água toda, pá. Aparece, afinal há trânsito nesta rua, não é verdade? Ainda veio ontem o mecânico o carro. Epá, grande fuga! Grande fuga! Uma ventania, caralho! É que naquele dia estava uma ventania! Mas a estrada, como está tudo, tem que ter meia marca.
Estamos aqui no castelo. Como é que é o nome do castelo? Castro Laboreiro. Castro Laboreiro. Castro Laboreiro. E se eu perceber pela roupa, já está nevando. Ih, parou a neve, João. Sem graça. Esse é o castelo. Uou! Estão aqui. Gelinho no olho. Pequenos flocos de neve. Parece o Nordeste brasileiro, né? Chegamos ao Everest! Chegamos para cima! Toda branquinha já. Não, tá toda branquinha, ó. Vai. Falhou? Falhou. Já dá agora? Já falhou outra vez? Foda-se! Esse é teu pai, Joana. Faz um minuto já que eu tô filmando vocês. Castelo. Que novidade, caralho. Pois é ali, castelo. Não tem mais para o dia, não é? Opa, aqui dizer que vai para o castelo, não tem mais para o dia, cara, como é que está aqui isso? Estou-se aguentando ou não? Bem, morning é pro... Tudo fixe. Tudo giro. Tudo legal. Ai, cacete. Se cair é bom.
pode tremer muito. Pois. Se tremer, já era. Lindo lado, né? Ora bem, estamos a assistir neste momento a uma fuga de água do carro do campo. Não é assim o campo? Do Dr. Campos, não é? Ora bem, é uma fuga impressionante, não é verdade? Furou! Isso! Eu vou fazer de conta está. Estava usando a gasolina. Ainda bem o carro mecânico ontem. O carro. Cuidado, que aparece. Afinal, há trânsito nesta rua, não é verdade? Ainda bem ontem o mecânico o carro. É pá, grande fuga. Vamos chatear com o mecânico. Grande fuga!